Olá pessoal, tudo bem? Quem fala é Márcio Botião e vamos dar uma olhada no Ibov, Petro, Vale, índice, dólar, nos gráficos maiores. Quais são os gráficos maiores? No mensal, que está aqui, no semanal, no diário e no 60. A gente vê esses quatro tempos. Não vamos ver 15 e 5, que seria mais para day trade, então a gente vê os gráficos um pouco maiores. Percebemos no gráfico mensal do Ibov, olha, região de resistência aqui e uma lateralização, né? Eu sei que eu já venho falando disso há tempos, já tinha aqui embaixo também, a gente comentou bastante do suporte aqui, mas percebemos uma lateralização. Vamos ver nos tempos menores, por exemplo, o semanal. O semanal teve uma subida só, mas eu não estou vendo topos e fundos ascendentes. Eu vou falar, teve uma subida, bacana, mas chegou até a região de resistência sem fazer topos e fundos ascendentes, que é o que eu queria que acontecesse. Não, ele veio desde lá de baixo, numa subida só. Bacana, já tinha feito isso aqui também, aqui. Muito parecido, tem suas quedas também, aqui assim, né? Mas percebemos a lateralização. Acho que uma volta até a região das médias seria completamente normal, e tem gente falando que vai voltar até aqui. Eu entendo por quê. Sim, só fica atento, é isso que eu queria mostrar. Região de resistência aqui em cima, tá por volta do 100. Onde chegou? 120.500, 121. No gráfico diário, assim como tem topos e fundos descendentes nos gráficos, né? Também tem topos e fundos ascendentes. E nós estamos agora nos topos e fundos ascendentes. E por falar em topos e fundos ascendentes, ele até passou, se você desenhar um canal, né? Até passou do canal. Bacana, bacana. Porém, como eu estou acostumado com zigue-zague, eu não duvido ele fazer uma descida. Não duvido, não duvido, não duvido. Acho que está esticado. E você vê aqui no gráfico de 60, ele veio na região de suporte que a gente marcou hoje de manhã, né? Entramos ao vivo também mostrando essa região, e parece que ele segurou certinho na região de suporte. Dá para ver melhor no gráfico de 15, você vê ainda melhor. Deixa eu mostrar, vai. 15. Aqui nós tínhamos aqui e aqui. Aqui seria a parte que mais segurou, aqui o máximo que ele chegou. Então a gente marcou aqui uma região de suporte. Isso que a gente tinha feito hoje de manhã. Vamos voltar para o gráfico de uma hora. E o que nos demonstra? Lateralização no mensal, lateralização no semanal. Subiu bacana, eu sei. Lateralização, tendência de alta no diário, mas esticado. E no 60 ele lateralizou. Estou de olho, caso ele venha a perder, comece a fazer topos e fundos descendentes. Eu estou olhando isso. Se ele vier a perder fazendo topos e fundos descendentes, eu vou esperar, quem sabe, que ele faça essa volta, tá? Mas eu preciso que o 60 comece a cair, né? Logicamente. Temos o índice. Eu falei do Ibov, o índice, mais ou menos o mesmo desenho, mais ou menos, né? Quase igual. Mas os valores são outros. Então, temos aqui o gráfico mensal, que é onde está no 121. É a barreira onde ele está agora para o gráfico mensal. Também uma lateralização. Gráfico semanal chegou lá, ó. Vamos traçar uma reta aqui, fica mais fácil. Está lá. Opa! Isso. Está lá, vai romper, não vai romper, vai, não sei, eu só estou mostrando para você que caso você diga, Botinhão, eu acho que vai mais esse índice, eu acho que Ibov vai romper, vai lá para cima que nem doido, pode, mas perceba que eu não sei por quê, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, não vou contar isso aqui, 11, 12, com 12 vezes, uma dúzia de vezes ele bateu aqui e não foi, tá? E nem estou contando os menores, estou contando só os maiores. Só cuidado, se for entrar, você vai entrar bem. Vamos comprar? Aonde? Naquela região que bateu um monte de vezes e desceu. Comprar na região que bateu um monte de vezes e desceu? Vou pensar. Você pensa aí também. No gráfico diário, então, como mostrado no Ibov, desenha praticamente o desenho mesmo, os números aqui são outros, né? Um pouco longe, uma volta até as médias, né? Se você quiser traçar uma LTA, linha de tendência de alta, ficou meio torto, mas tudo bem. Vocês entenderam, né? Vocês entenderam? Tá bom. Se ela for voltar até a LTA, perceba que podemos ter uma descida. E temos uma resistência. E está esticado. E o gráfico de 60, aqui a gente consegue ver ainda melhor o desenho que foi feito nos 15 minutos que eu mostrei para vocês de manhã pelo índice. Deu para ver melhor. Segurou exatamente no ponto. Que bacana. Não sei se vai descer, se vai subir. Eu só estou mostrando que segurou. Vamos colocar a linha aqui na região dos 129, 121. Se perder, gente, eu estou de olho para ver se ele faz topos e fundos descendentes, né? Por quê? Porque eu vou ficar de olho se ele volta aqui, tá? Falando aqui do dólar, o dólar tem uma região de resistência aqui em cima, já faz tempo, meses, esse é o gráfico mensal, faz meses, é óbvio. E os fundos estão cada vez menores.
Agora ele não chegou na região da resistência e vem na descida. Então ele tinha, se quiser chamar de lateralização, já que aqui manteve uma reta, né? Ou se quiser falar que é tendência de baixa, não, Botinho, eu tô vendo assim, ó, eu tô tirando aqui, tô vendo assim. Tá, beleza, beleza. O viés ou a tendência é de baixa, tá? E vem descendo. No gráfico semanal, temos região de suporte aqui nos 4,70. Ah, Botinho, não é 4,70, é 4,68. Ah, tá bom. Você vê aqui a lateralização que ele tinha e acabou tentando subir, foi para baixo, tentou subir, foi para baixo. Ou se quiser falar que tem uma lateralização aqui, desceu. Então, dólar para mim tá fraco no mensal, vê se concorda, tá fraco no semanal. No diário, a lateralização aqui e ele perdeu. Olha, Botinho, quem sabe ele volte até aqui? Quem sabe ele volte, mas tem tendência de baixa. E no 60, mais bonitinho ainda, cada vez que ele chegou na região das médias, que é a região que eu gosto de observar, ele desceu, inclusive hoje. Por isso que eu falei nos 4,20, 4,18, né? 4,80, aqui. 4,820, na verdade deu 818. Bom. Bateu e por enquanto não tem topos e fundos ascendentes. Se ele fizer topos e fundos ascendentes, olha, o menor entrar para a tendência de alta, aí eu gostaria de ver se ele consegue voltar até os 4,92. E mesmo se ele voltar, a tendência continua de baixa no diário, né? Confira, confere, confere. Por enquanto, gente, o dólar descida, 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 descida. Comprar dólar só se for para day trade, como foi feito hoje de manhã, que a gente estava, né, conversando e mostramos alguns estudos, né, a gente fez junto aí. Então, foi legal, mas eu estava receoso daqui e bateu certinho e vamos ver se ele vai voltar, se ele vai virar para a tendência de alta. Ainda não tem. Nós temos a Petro, muito bonita no mensal, eu queria que tivesse descido até as médias, queria, não, ele não quis, não quis e subiu. Fazer o quê? Engole o choro. Perdi, não perdi, mas eu queria que descesse um pouco, porque eu gosto da Petro. O único problema é a parte política, isso me enrosca um pouco. No gráfico semanal ela vinha subindo bacana, aí teve esse negócio de mexe com a gasolina, não mexe com a gasolina, mexe com a diretoria, mexe com o conselho, quem vai é por conselho meu, ou é conselho, vocês entenderam a brincadeira, mas ficou aquela bagunça e ela conseguiu despertar. Queria que voltasse até as médias com antigos topos, sim, queria. Acho que está esticado, sim, acho. Para gráfico mensal precisa descer e para diário também eu gostaria que voltasse à região de Las Miedias, seria muito bacana. E no 60 ela vem subindo, não demonstra. Se não romper aqui e fizer topos e fundos descendentes, a gente olha. Mas por enquanto, Petro, bonita. Bonita. Lá em cima, a única coisa que vê essa lateralização, ela vinha subindo no semanal, lateralizou e rompeu para cima. Acho que está esticada. Acho sim. O que que eu posso fazer? Botinho, então vende. Não, não. Entenda. As tendências são de altas. Vender numa tendência de alta é um pouco mais arriscado, mas se você acha que deve comprar uma put, sabe? Só mostrando que, para mim, no diário, se ela voltasse até os 26, não seria má ideia. Para quem, como eu, fala, pô, eu quero pagar um pouco menos. É isso que eu vou falar. Esse ficou legal, né? Pô, eu quero pagar um pouco menos. A Vale lateralizada no gráfico mensal, como você pode perceber, também vemos ela no semanal, na lateralização, o suporte, gente. Está lá por volta dos 82. Tem gente que diz que porque teve esse candle aqui, já chegou no suporte, que agora é subida. Pode ser? Quem sabe? Quem sabe? Vamos ver os gráficos menores para ver se viraram, né? No semanal, não, não virou. Está lá embaixo. No diário. No diário tinha um canal de baixa e fez outro canal de baixa e bateu aqui na região das médias. E eu não estou vendo ainda topos e fundos ascendentes. O MACD ficou positivo? Ficou. As médias cruzaram? Não. Passou, cruzaram aqui assim para compra? Não. É, passou para cima das médias? Não. Tem topos e fundos ascendentes? Não. Se fizer topos e fundos ascendentes, a gente volta a conversar. Então, por enquanto, para mim, amador, não estou vendo. Tem muito analista profissional dizendo que. Bom, falaram desde aqui, aqui, aqui. Agora vai, agora vai, agora vai, agora vai, agora vai. Eu sou só amador, né? Quem sou eu? Estou mostrando para vocês que parece. Vê o que parece, você decide. No gráfico de 60 tem uma lateralização. É chato porque é cheio de gap, né, gente? É cheio de buraco. É aqui, é aqui, é aqui, é aqui, é aqui. Amanhã você não sabe onde ela vai abrir, né? Amanhã ela pode abrir aqui, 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 aqui. Na outra tela. Ih, não. Cuidado. Para 60, para gráficos menores na Vale, fica enroladinho. Tá? Rondando o fundo aqui, ó, do gráfico de 60. Tem uma lateralização? Tem. Conheço muita gente que diz, poxa, Botinha, analistas profissionais, inclusive. Tem um suporte aqui, eu vou comprar para ela vir até aqui em cima.
Entendo o motivo, você também deve entender, né? O cara vai comprar aqui para ver se chega aqui, põe um stop curto e vê se chega. O ganho é maior do que ele pode perder. Então é aquele negócio de tá pro play, né? Eu tô pro play, eu encaro essa. Eu acho que vou perder pouco e ganhar muito se eu perder. Então eu topo, como diria Silvio Santos, eu topo ou não topa? Ideia tem, entendo por quê. Eu entendo de quem que tá comprando aqui. Entendo por quê e que ele quer que venha até aqui em cima. Você também entendeu, né? A gente entende por quê. Vai dar certo? I don't know. Mas, por enquanto, temos os 60 nesse canal e o resto, para mim, caiu, caiu, caiu e os 60 caiu. Mas está dentro do canal. Beleza? Vê o que que você gosta aí. Falamos das 5 e a gente se vê na próxima. Abraço, até a próxima.